frente. Oh, caralho. Sua velha faz parada, tá feio player, André. Tá feio player. Já estamos na rua agora, diz. Agora pena pra caramba. Agora não. Nossa, passou aqui dos rolos. Já tá. Para trás. Começa daí. Agora. Mas eu tenho que arrumar um doping. Lá, sei lá. Olha a diferença. Olha, pode ser mais rápido. Gol 33, velho.
Veramente luz pra caralho. Ai, aguentou. Já pus três velhos atrás. Não acertou, não acertou. Oh, caraças, não acertou. Aquele só vai até bater. Como vai acabar da bola? Esse aqui é, cara.